kan dan een studio, die studio bij je weer. Die kom ik zo'n baas in. Nou, mijn ding Fab is hier. Pinguïn, moet je imita? Rato. Saludos, Turkrasi, die genoeg denkt, het programma die Studio Bashi. Mijn naam is de Rijksangelaar, die avond genoeg nog zien. Mingiscope, hoe genoeg zien studio. En avond is de conversatie met de tokante die MBO. Dat is een temporada van MBO, dat is various ups en downs voor de creatata media. Tenda. Qual parte está para fazer filho? Uma banha mais difícil, uma banha com um struggle hopi. Como estudante na um upgrading novo sempre botin coisa não que botar lop tegen. A do que é coisa que está para mais forte para o? Em que sentido? O que você pensa de single life? Pero Rexel não se vai mudar me de school. Como é combinar school e single life? Ja, é mais fácil, toch? Segundo mim. Ok, então, porque tá single para essa bobina? Não. Você sente que você tem que ter o calor de uma pessoa? Sim, sou rato, virou bem frio. Essa aqui é a tocha para um biá que você tem uma situação de MBO? Um ou dois biá, né? É a tocha para. É parte é que eu vou ver, se eu me sinto calor, me não porta single mais. A não ser que eu vou. Quando está sendo louro para ser largo, roupa anha? Não. Quanto anha você tem de idade? A minha hora que me tem 30 anos. E quanto anha você não tem frei? Ou uma pareja? Minha frei eu não nunca. Au. Então, nunca você não anha calor? De solo, sim. Pero de gente, não? Não. Que é a diferença? Como que man? Entre estar solteiro e ter uma pareja. Bom, já, na maneira fácil de saber, agora botar uma pareja, botar um ano, agora botar solteiro, botar você, tá? Agora botar você? Botar viva feliz? Tem ainda sim. De como? Bom, não me citar de uma relação para botar feliz, tá? Tem alguma coisa para MBO também, botar single? Sim. Single forever. O que eu estava de parte mais difícil para virar single? Para virar single? Como que é, mano? Você tem pareja de bobira? Não. Era. E essa aí estava na tour para lograr tratar Studio Bashi, onde conosco Mingiscope.